GG, amiguinho. Coitado do Alex Richards. Foi pro espeto. Carai, 8 de audácia. Só não salvei ninguém. Dois pips. Nível 5. Nada mal. Da hora, hein? Essa partida foi massa. Ah!
Aí sim, meu. Voltei pro ranking vermelho. Tive que farmar o altruísmo, cara, que tava perdido mesmo essa porra. Só eu de console.